sem poder ouvir o som da tua voz falando a mim. Estão perto, quase posso te tocar. Como um segredo que eu sempre quis alguém pra contar. E é pra terminar o que começou, eu não posso parar aqui. Cada passo que eu dou é pra te alcançar. És o caminho que eu decidi trilhar. Ao tocar o fogo do monte, o fogo do altar, o filho do homem vem com brasas vivas. Toda força e majestade, pois digno, digno és, digno, digno és. Amém, seja feita a tua vontade, meu Jesus, não tarde por vir. Palavras não descrevem o teu amor, nenhum abraço que eu recebi. Deitado no teu colo eu posso sonhar com a estrada que eu nunca imaginei um dia andar. Agora que o grande construtor fez a escada, eu vou subir. Quem quiser ver junto, ouça Deus chamar. Aos anjos e aos teus santos eu quero me juntar pra cantar que outro igual não ouvi, outro não haverá. O filho do majestade, pois digno, digno és, digno, digno és. Amém, seja feita a tua vontade, meu Jesus, não tarde por vir. Ao rei toda força e majestade, pois digno, digno és, digno, digno és. Amém, seja feita a tua vontade, meu Jesus, não tarde por mim. Santo, santo, santo é o Senhor. Sua voz, adore ao rei. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo.
santo é o Senhor. Quando eu chorar, consola-me. No teu altar eu nunca estive só. Pra te adorar foi que eu nasci. Vou me tornar dos servos o menor. Quando eu chorar, consola-me. No teu altar eu nunca estive só. Pra te adorar foi que eu nasci. Vou me tornar dos servos o menor. Feita a tua vontade, meu Jesus, não tarde por vir. Ao rei toda força e majestade, pois digno, digno és, digno, digno és. Amém, seja feita a tua vontade, meu Jesus, não tarde por vir. Ao rei toda força e majestade, pois digno, digno és. Digno é. Amém. Seja feita a tua vontade, meu Jesus, não tarde por vir. Enche-nos do teu amor, Senhor. Ele me tem desde o primeiro dia. Nosso encontro já se aproxima. Eu posso te ouvir chamar meu nome. Vou me deitar e com os olhos percorrer o caminho do sol. Eu vejo correr como alguém que nunca se cansou. Sim, eu quero ser essa peça que funciona até o teu sonho se realizar.
silêncio. Eu sinto tua brisa, e quando eu penso em ti, tua mão me acaricia. Vem de dentro, cada cor desse jardim. Desde que a luz nasceu, nada tão real pra mim. Vou me deixar levar como uma nuvem pelo vento e ver a terra passar. Do alto é simples como deve ser. Sim, eu quero ter um coração ligado ao teu, pra que onde eu for seja você em meu lugar. Que das minhas feridas saia poder pra curar, e cada hora perdida me lembre que não é pra eu parar. Até que a casa esteja cheia, até que o teu reino venha, que cada coisa esteja em seu lugar, como um pai sonhou. Toda terra cheia da sua glória. Uma vítima, ele me tem desde o primeiro dia. Nosso encontro já se aproxima. Eu posso te ouvir chamar meu nome. Vou me deitar e com os olhos percorrer o caminho. Sol, eu vejo correr como alguém que nunca se cansou. Sim, eu quero ser essa peça que funciona até o teu sonho se realizar. Que das minhas feridas saia poder pra curar, que cada hora perdida me lembre que não é pra eu. Até que a casa esteja cheia, até que o teu reino venha, que cada coisa esteja em seu lugar, como o Pai sonhou. Toda terra cheia da sua glória. Feridas saia poder pra curar, e cada hora perdida me lembre que não é pra eu parar. Até que a casa esteja cheia, até que o teu reino venha, e que cada coisa seja o seu lugar, como o Pai sonhou. Toda terra cheia da sua glória. Nós te pedimos, Senhor, toca as nossas vidas no meio do caminho, Pai, para que nós tenhamos marcas para apresentar ao mundo. O teu toque em nossas feridas traz cura e libera poder para curar. Que nós sejamos aqueles, Senhor, que levam saúde, ainda que carreguem marcas.
e que de forma alguma, Senhor, venhamos a espalhar feridas por aí. Resplandece a tua luz sobre nós, Senhor. Que das minhas feridas saia poder pra curar. Que cada hora perdida me lembre que não é pra eu parar. Até que a casa esteja cheia, até que teu reino venha, e que cada coisa esteja em seu lugar. Terra cheia da sua glória. Alto, nem vejo o tempo passar. Tua paz me faz sonhar. Há um lugar pra mim, a voz que me chamou tem ecoado em meu coração. Vai me guiando, há um segredo que eu preciso conhecer. Esse lugar feito pra mim, preparado por Deus. Há um convite feito pra que eu venha me assentar com Ele. Espero em ti, sou levado por tua mão. Há um lugar mais alto, nem vejo o tempo passar. Tua paz me faz sonhar. Há um lugar pra mim, a voz que me chamou tem ecoado em meu coração. Vai me guiando, há um segredo que preciso conhecer. Esse lugar feito pra mim, preparado por Deus. Há um convite feito pra que eu venha me assentar com Ele. Eu vou, eu vou.
está contigo, Deus. Me cobriu de salvação, me vestiu com justiça, como a noiva que se enfeita, eu te esperarei. Agora o que me importa é conhecer tua grandeza. Quando abri a porta, ganhei um lugar em sua mesa. Eu vou me assentar contigo. Ainda há um preço a pagar. Eu vou me encontrar com meu amado. Custe o que custar, ainda há um preço a pagar. Eu vou me encontrar com meu amado. Pelo teu Espírito, Senhor, ajuda-nos a crescer em intimidade contigo. Que a religiosidade seja eliminada no nosso relacionamento. Mas nós não podemos perder o foco de que tu és santo. Buscai a santificação, sem a qual ninguém verá a Deus. Desperta-nos do nosso sono, enquanto há tempo de comprar óleo. Pois a qualquer hora ele vem. Dá-nos a habilidade de caminhar em trevas quando ouvirmos a tua voz. Estende teu manto sobre mim, tua voz deixa-me ouvir. Teu coração bater, estende teu manto sobre mim, tua voz deixa-me ouvir. Teu coração bater, estende teu manto sobre mim. Estende teu manto sobre mim, tua voz
Deus, deixa-me ouvir teu coração bater. Teu coração bater. Estende o teu manto. Estende teu manto sobre mim. Tua voz deixa-me ouvir. Teu coração bater. Estende. Sobre mim, tua voz deixa me ouvir, teu coração bater. Igreja, estende teu manto sobre mim, tua voz deixa-me ouvir, teu coração bater, estende teu manto. Sobre mim, tua voz deixa-me ouvir, teu coração bater. Cobriu de salvação, me cobriu de salvação, me vestiu com justiça, como a noiva que se enfeita, eu te esperarei. Tua grandeza, quando abri a porta, ganhei um lugar em sua mesa. Eu vou me assentar contigo, Deus. Eu vou.
só. Nesse tempo o meu pensamento vai ficar ligado com a vontade do Pai. E te entender mais me faz querer mais a cada dia. Hoje eu sei o que é deixar que o rio de Deus me leve, desde a fonte ao mar, há um rumo pra seguir. Enquanto eu acreditar, o sopro de Deus recebe no Senhor. Qualquer parte que eu estiver, a cada passo que eu der, vão ficar tuas marcas e não as minhas. Tua luz onde não havia, teu nome, teu sangue, tua dor, tuas palavras, tua paz, teu amor. Meu Deus, meu Salvador, Jesus, meu pão de cada dia. Hoje eu sei o que é deixar que o rio de Deus me leve, desde a fonte ao mar. Ser uma parte de mim, completar com aquilo que eu sinto mais falta, me leva pra torre mais alta, vem incendiar essa casa coberta de gelo, a fumaça vai pelo ar, não dá pra fingir que tá tudo bem aqui, não dá pra pôr nada no teu lugar, nada faz relógio parar, o poder não descansa, só aumenta a distância do dia da mudança, e as teias de aranha, a noite da manhã, a velhice da infância, eu desisti do plano errado que eu fiz, ouvi o alarme, aviso, a hora chegou, estou de pé, me revela agora quem sou, não sabia que era você, quando eu vi minha porta bater, como alguém que acaba de nascer, vem pra ficar contigo, deitar e levantar. Estar ao teu lado, enxugo meu rosto molhado de tanta saudade. Lembrança, escondi a criança no porta, entrado quebrado. Então você vem, já tá tudo bem. Reconectou-me a quadro de força e a falta de cor no meu quadro. Restaurou também, tudo em ordem. Já descansei, hoje sei que vale o empenho, pois a tua presença é tudo que tenho. Ensina-nos, Senhor, a ser simples como Tu és. Um menino nasceu como um filho seu.
Ele é próprio Deus e vive em mim. Debaixo de suas asas eu me escondi. E o seu nome é maravilhoso. Glória ao Príncipe da Paz. O menino nasceu. Como um filho se nos deu, Ele é o próprio Deus que vive em mim. Debaixo de suas asas eu me escondi. E o seu nome é Príncipe da Paz. O céu começa a se abrir, toda a terra se dobrou a ti. Cristo, Rei dos Reis, veio nos buscar. Jerusalém, na nova Jerusalém.
se abrir. O céu. Mantendo firme, mesmo quando esse chão se move. Olhar pra baixo não resolve, só a sombra. De onde estou já não há volta, volta. E não há nada à minha volta. Eu não consigo ver, não sei onde está. Você me sinto só e começo a esperar pelo pior. A luz do barco está bem longe, longe. Enquanto minha voz não sai, o medo me responde. Eu fui além do que é possível ao homem. Mas eu parei, agora as águas me consomem. Pensamentos maus pesam meus temores. Desprezo o que me fez sair, o que me trouxe até aqui. Pois sem fé é impossível agradar a Deus. Eu não quero terminar assim. Eu não posso me conformar com esse nível raso do meu poder humano. Não tem poder pra trazer o teu reino aqui. Minha poção vem do céu. Eu tenho fome de ti, Senhor. Fome de ti, Senhor. O vazio que eu sinto quando preencho o vazio do abismo. Porque eu não quis mudar, só vai passar se a porta ainda estiver aberta pra mim. Se eu der uma chance pra recuperar o tempo que perdi. Enfim, envolto em algas e águas amargas. Senti na pele a dor das almas não alcançadas por mim, esquecidas. Fariam de mim um homicida. E a vida que eu quis tanto preservar alistaria a vida. Só tenho tempo pra orar, será, será? Que a voz que me chamou ainda pode me escutar. Só jeito de sair, continuarei aqui como se fosse quando a missão ele me trouxe. Pois sem fé é impossível agradar a Deus. Eu não quero terminar assim. Eu não posso me conformar com esse nível raso. O meu poder humano não tem poder pra trazer o teu reino aqui. Minha porção vem do céu. Eu tenho fome de ti, Senhor. Fome de ti, Senhor. Eu não posso me conformar com esse nível raso. O meu poder humano não tem poder. O teu reino aqui, minha poção vem do céu.
pisaduras fomos sarados. Nosso coração está incendiado. Há uma multidão de filhos apaixonados clamando: vem ao teu reino. Por suas pisaduras pelas portas. Revela-te a nós, Senhor. Quem deu crédito, quem ouviu, nenhuma aparência nos atraiu. Como um de quem esconde o rosto, ele foi levantado. Todavia o Senhor agradou, ou ele fazer-me enfermar. Levou o pecado de muitos e com os malfeitores foi contado. E foi subindo como um renovo,
como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. E foi subindo como um renovo, como raiz de uma terra seca. Verá o fruto do seu trabalho e se alegrará, e se alegrará. Eu, pra sempre, eu sou. És o caminho aonde vou. Teu pra sempre eu sou. Tu és o caminho. Tu és o caminho aonde. Você pode cantar comigo: grande é o Senhor poderoso. Grande é o Senhor poderoso, digno de todo o meu amor. Digno de todo o meu amor. Tu és a porta para a vida eterna. Tu és a porta para a vida eterna. Tu és o caminho aonde chamar, será que essas são as mãos que ele vai usar? Meus olhos viram quando por aqui ele passou. Será que o meu coração ardeu quando ele falou, reconhecendo que o mestre se aproximou? Mesmo que eu não te ouça, pois o mundo faz de tudo pra te calar. Tu renovas minhas forças, me pões de pé e diz pra mim que tu me aceitas. E o sacrifício sou eu no teu altar. Sou teu.
vem reinar. Glória chega, me cega como a nuvem que me cerca. Sob o vidro deste mar, onde eu cantarei: Jesus é rei em toda a terra. Mesmo que eu não te veja, que estás aqui dentro de mim. Todo meu ser deseja um toque a mais. O teu amor me incendeia, e o sacrifício sou eu. Oh.
nunca me esqueci de um momento assim, face a face com quem eu sempre quis estar. Tento te atrair, teu coração tocar, tudo em mim já sente tua glória inundar. Nunca me esqueci. Face a face com quem eu sempre quis estar. Tento te atrair, teu coração tocar, já sente tua glória inundar. Intercede por nós hoje, à direita do Pai. Seu amor é tão grande. Teu reino de paz, formidável Rei dos Reis, Cordeiro Santo, justo e puro, perfeito Salvador, só Formidável Rei
Ele tem nos procurado por tanto tempo, de tantos meios e formas ele tentou te atrair.
Quantas vezes Ele já preparou tudo? Quantas vezes Ele moveu cada peça para que esse encontro fosse possível? Quantas vezes Ele esbarrou no nosso egoísmo, na nossa vontade de ser independente? Quantas vezes o amor do Senhor esbarrou no nosso coração duro, achando que do nosso jeito é melhor, achando que temos o direito de não concordar com Ele? Perdoa a nossa ignorância, Senhor. É necessário que o jardim vire um deserto para que a gente se toque que é a presença dEle que transforma o lugar e tudo volte à vida novamente. Sim, Senhor. Precisamos de um toque no nosso coração. Que nos faça te ver diferente, como tu és. Derrete todo o gelo no nosso coração. Põe teu fogo aqui. Faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, eis-me aqui, Senhor, eu estou te esperando. Senhor, eu estou te esperando. Faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando. Faz o meu coração. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz me procurando, faz o meu coração arder. Ouço o som da tua voz, eis-me aqui, Senhor.
estou te esperando. Eis-me aqui, Senhor. Eu estou te esperando. Cante comigo. Eis-me aqui, Senhor. Eu estou te esperando. Eis-me aqui, Senhor. Eu estou te esperando. Eis-me aqui, Senhor. Eu estou. Eis-me aqui, Senhor. Eu estou te esperando. Eis-me aqui, te esperando. Eis-me aqui, Senhor. Eu estou. A palavra de Deus nos diz que Ele nos elegeu nele antes da fundação do mundo. E é algo que nos intriga. Ter vindo de Deus e não reconhecê-lo. Se eu não reconheço o meu Criador, é impossível eu saber quem eu sou. Se eu não reconheço daquilo que eu fui formado, como então eu vou me conhecer? E é por isso que a gente fica correndo de um lado para o outro, tentando encontrar o que nos satisfaz, tentando encontrar alguma coisa que nos faça encontrar sentido. E essa corrida é frenética, e essa corrida cansa, essa corrida consome as forças, e muitas vezes deixa marcas. E aquele que me formou tem me procurado. Desde então, Ele é tão diferente do que eu imagino. Quantas vezes eu e você nos conformamos com aquilo que nós perdemos? E se é alguém que decidiu ir embora, então, a gente deixa que vá, foi cedo, já vai tarde. Ele nunca desistiu, cara. Ele nunca desistiu. É um amor quase que obsessivo. Ele nunca desistiu de nenhum de nós. Certa vez, Jesus conversando com uma mulher na beira de um poço em Samaria. Ela perguntou para Ele onde era o lugar da verdadeira adoração. Se era no monte que os samaritanos tinham como certo, ou se era Jerusalém, como os judeus tinham como certo. E Jesus responde para essa mulher: mulher, crê-me que a hora vem em que nem nesse monte, nem em Jerusalém, adorareis o Pai, porque Deus é Espírito, e importa que aqueles que o adorem em Espírito e em verdade. Porque são os tais que o Pai procura. Ele diz: Deus é Espírito, mas são os verdadeiros adoradores que o Pai procura. Então os verdadeiros adoradores são filhos que reconhecem o Pai. Ele é tão amoroso
que ele vai contra aquilo que a gente entende por justiça. Porque a gente entende que se alguém se perdeu, ele que se vire para se encontrar. Se eu perder alguma coisa, eu vou atrás. Mas se alguém se perdeu, ele que se encontre. Deus não é assim. Ele é Deus, Ele é Senhor de todas as coisas. Os olhos dEle são sobre os bons e os maus. Ele é onisciente, Ele sabe de todas as coisas. Então Ele nunca perdeu coisa nenhuma. Porque Ele não se descuida. Fomos nós que nos perdemos. E a Bíblia diz que o Pai procura. Ele é tão amoroso que Ele procura quem se perdeu. Eu olho para a criação, para o que está escrito a respeito da criação, e percebo o amor de Deus preparando um lugar para estar com o homem. A Bíblia diz que todos os dias, ao fim da sua obra, Deus olhava para o que havia sido feito e dizia: viu Deus que era bom. Foi assim no primeiro dia, no segundo, no terceiro, no quarto, no quinto. No sexto, no sétimo, Deus descansou. Sabe, uma coisa para Deus só é boa quando ela está pronta, quando ela está completa. E Deus olhava para tudo que havia sido feito ao final de cada dia, e a Bíblia diz: e viu Deus que era bom. Então Deus preparou um lugar para o homem estar, onde não havia falta de absolutamente nada, porque esse lugar estava pronto, era completo. Ele não precisava de acréscimo. Eu aprendi isso. Quando o jovem rico chegou diante de Jesus e perguntou: bom mestre, o que eu faço para herdar a vida eterna? Jesus respondeu: porque tu me chamas bom. Não há ninguém bom, senão Deus. Porque Jesus estava dizendo para ele: a minha obra ainda não terminou, então ainda não posso ser chamado de bom. Quando ela estiver terminada, então aos olhos do Senhor será bom. Se Deus dizia que aquilo tudo que ele tinha feito era bom, você concorda comigo que aquele lugar era completo, que estava pronto e que não tinha falta de nada? E depois de tudo pronto, Deus, num gesto de amor, ao invés de fazer-nos como Ele fez todas as coisas, liberando Sua palavra, não, Ele desce até aqui. Ele toca a terra. Céus tocaram a terra. O Criador tocou a terra. E Ele faz um boneco de barro com Suas próprias mãos. Desenha cada detalhe. E depois de haver formado o homem à Sua imagem e semelhança, Ele sopra nas narinas do homem o fôlego de vida. E o homem passou a ser alma vivente. E sabe o que Deus disse a respeito do homem que Ele criou? E viu Deus que era muito bom. Então você concorda comigo que Deus nos fez completos? Ele nos fez para... Está pronto. Eu piro nisso porque eu imagino Adão, aquele boneco de barro inanimado, recebendo o fôlego de vida e a vida entrando nele com um ímpeto. E de uma hora para outra, ele está vivo. E sabe, eu imagino a cena, porque para alguém soprar fôlego de vida nas narinas de alguém, tem que estar bem perto. E sabe, antes que Adão pudesse contemplar a beleza daquele lugar, e de toda a criação, e de tudo aquilo que Deus deu para ele, disse que era bom, a primeira coisa que Adão vê é a face do Senhor bem perto da sua. É o brilho do rosto da face de Deus bem perto da sua. Quando ele abre os olhos, a primeira coisa que ele encara são os olhos do Senhor olhando para ele com amor. Depois ele passou a conhecer todas as coisas. Então eu creio que para esse primeiro homem, não tinha nada que fizesse ele se sentir melhor do que todos os dias ao cair da tarde, quando Deus vinha ter com o homem no jardim. A Bíblia diz que todos os dias, ao cair da tarde, Deus vinha ter com o homem no jardim. Então você concorda comigo que Deus tinha prazer em estar conosco? E se eu te disser que Ele ainda tem? Que Ele se alegra sobre nós? Que mais do que a nossa vontade de encontrar com Deus num evento como esse,
é a vontade de Deus se encontrar conosco. Porque você não morreu para tê-lo de volta, foi Ele que enviou o seu filho para morrer no nosso lugar e tornasse isso possível. O amor de Deus continua pulsando, nunca deixou de nos amar. Ainda quando nós nos perdemos, o amor dele não parou de nos procurar. Nós viemos aqui buscar a Deus, amém? Nós cantamos querendo a sua presença, amém? Nós lemos a sua palavra porque queremos conhecê-lo mais, amém? E Adão não tinha nada disso. Não era Adão que buscava Deus, cara. Era Deus que buscava Adão todos os dias. Você consegue imaginar um amor desse? A Bíblia diz que era todos os dias ao cair da tarde. Então você concorda comigo que tinha uma hora marcada? E que se era ao cair da tarde, não era tipo por horário, 5 horas, ou ao cair da tarde. E qualquer pessoa que consiga observar o céu, sabe que horas é o cair da tarde. É só olhar para o alto, perceber os sinais e realizar que Ele está vindo. Ele está vindo. Ao meio-dia ainda tem algo, ainda demora um pouquinho. Às 2 horas está chegando mais perto, às 3 está chegando mais perto, às 4 está chegando mais perto, às 5 está quase lá. E no momento em que a tarde começa a cair, a glória de Deus toca a terra. Tentando visualizar essa cena, sabe? Eu sou livre para imaginar o que as escrituras me dizem. Eu não imagino Deus vindo como um homenzinho. Eu imagino Deus vindo com tudo que Ele é, com tudo que Ele tem, com toda a sua glória. Eu imagino os céus tocando a terra com todo o seu poder. Eu imagino o trono de Deus vindo, os anjos vindo junto, os serafins vindo junto, os seres celestiais, os 24 céus. Eu imagino todo mundo vindo junto, porque o Senhor veio e o céu vem com Ele, aonde quer que Ele esteja. Então você concorda comigo que esse evento talvez provocasse um impacto, que toda a terra reagia à presença do Criador? Isso por causa do homem. E aí eu leio as escrituras e percebo. A Bíblia diz que a criação anseia pela manifestação dos filhos de Deus, para que ela seja remida. A terra também tem saudade desse tempo. Sabe, Deus não deixou o homem aqui simplesmente para curtir uma vida legal, ainda que tudo estivesse pronto. Porque tudo que Deus faz tem propósito. Para cada coisa que Ele criou, Ele deu um propósito. E para o homem também. Ele disse para o homem: cuide do jardim, deixe tudo em ordem, domine sobre a terra, mas cuide dela. E nesses dias eu estava pensando e perguntando para o Senhor em oração: será que havia adoração no jardim? E eu comecei a ter impressões no meu espírito de que existem muitas formas de adorar a Deus, cara. E uma delas é com o nosso estilo de vida. Uma delas é deixando tudo pronto para a hora que Ele vem. É fazendo o que Ele me pediu para fazer, porque Ele está vindo. Era isso que Adão fazia todos os dias até que Deus viesse. Porque se ele vinha todos os dias ele voltava. E enquanto ele não vinha de novo, o homem tinha o que fazer. Cuide do jardim, porque o Criador de todas as coisas está voltando. E eu comecei a perceber, cara, talvez seja uma expressão de amor e de adoração da minha parte fazer o que ele me pediu. Ou seja, me preparar para a sua vinda. Os sinais apontavam para a vinda do Senhor, e todos os dias Adão nunca foi pego de surpresa, até que houve desobediência e o pecado entrou no homem. E quando o pecado entrou no homem, a primeira coisa que aconteceu foi vergonha. Ele e sua mulher perceberam que estavam nus e fizeram roupas com folhas de figueira para tentar cobrir a sua nudez. O pecado traz vergonha.
E a outra coisa que o pecado provocou é que a Bíblia diz que quando Adão ouviu o som da voz do Senhor que passeava pelo jardim, ele se escondeu atrás de um arbusto. Perceba, todos os dias ao cair da tarde, Deus vinha ter com o homem no jardim. Nesse dia, Deus veio na mesma hora. Só que o homem não percebeu, porque o pecado nos cega para os sinais que apontam para a vinda do Senhor. Ele foi pego de surpresa, desprevenido e com tudo fora de ordem. Trazendo isso para a minha realidade hoje, Jesus veio. O plano perfeito de Deus. Jesus veio em carne como eu e você e sofreu todas as tentações que nós podemos sofrer e venceu todas elas. Mas ainda assim ele levou o peso do pecado do mundo inteiro sobre si. E naquela cruz o pecado foi castigado no corpo de Jesus de uma vez por todas. A morte não conseguiu deter, o inferno não conseguiu deter, e ao terceiro dia ele ressuscitou, e apareceu para os seus discípulos, apareceu por muita gente por um período de 40 dias, até que ele os chamou ao monte, e de lá ele nos disse o que fazer: ide por todo mundo, pregai o evangelho, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ensinado. Fazei discípulos, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Ele nos disse o que fazer. Perguntaram para ele: o Senhor vai restaurar o reino ainda nesse tempo? E Jesus disse: não vos compete saber os tempos e as estações que o Pai determinou pela sua exclusiva autoridade, mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. E então sereis minhas testemunhas em Jerusalém, Judeia, Samaria, até os confins da terra. Ele nos disse o que fazer. E então Jesus subiu aos céus e uma nuvem o ocultou. E vieram dois anjos para perguntar para aqueles homens: por que vocês ainda estão olhando para o alto? Vão para Jerusalém até que do alto vocês recebam o Espírito da promessa, porque esse Jesus que vocês viram subir, vocês verão ele descer do mesmo jeito. E sabe o que aqueles homens fizeram? O que lhes foi dito para fazer. E sabe o que é que nós estamos fazendo aqui hoje? O que nos foi dito para fazer, porque os sinais apontam que ele está vindo. E eu quero que o meu estilo de vida me ensine a estar preparado, não para o dia do juízo, não, preparado para Ele, porque ao mesmo tempo Ele disse que não nos deixaria órfãos e que Ele estaria conosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Então eu aguardo sim por um evento glorioso que vai restabelecer todas as coisas, mas eu me delicio na presença dEle todos os dias, com um estilo de vida que eu procure me alinhar com aquilo que Ele espera de mim. Sabe o que Deus espera de você? Ele quer tocar o teu coração com o amor dEle, para que você o ame de volta. E que mandamento delicioso é esse? Ele não me manda sacrificar animais, Ele não me manda fazer coisas impossíveis ou difíceis demais. Ele diz que o primeiro e grande mandamento é a respeito de amar. E o segundo, amar também. Ame ao Senhor teu Deus, de todo teu coração, de toda tua alma, de todo teu entendimento. E ame ao teu próximo, como a ti mesmo. Sabe o que Deus espera que a gente faça? Espere Ele com amor. Porque quem o ama, guarda os seus mandamentos. Nós estamos reunidos aqui nessa noite, nessa cidade, por algo muito mais excelente do que os nossos olhos podem ver. Um show, você pode ir em qualquer lugar, e cara, isso daqui não é um show. Um lugar cheio de gente, você pode ir para qualquer lugar, pode ir para um estádio de futebol, tem muito mais gente do que aqui.
existe algo mais excelente do que tudo isso. É promover o encontro entre aquele que te elegeu nele antes da fundação do mundo. Curva tua cabeça, fecha teus olhos. Eu queria estar orando. O Senhor pode fazer o nosso coração arder nessa hora, Senhor. Os dois discípulos no caminho de Emaús, depois de terem seus olhos abertos e reconhecerem o Senhor, disseram: porventura não lhe ardia o coração quando ele falava? Faz o nosso coração arder, Senhor. Abre o nosso entendimento para aquilo que o Senhor espera de nós. Que a nossa vida venha a se alinhar com aquilo que o Senhor escreveu a nosso respeito nos teus livros. Porque assim nós seremos o povo mais feliz da terra. Eu oro por aqueles que o Senhor trouxe nessa noite. Aqueles que ainda continuavam procurando. Aqueles que ainda não sabiam o que procurar nem onde encontrar. Eu oro por esses que o Senhor trouxe até aqui. Que de uma forma tão linda, o Senhor nos atraiu e nos ajuntou em torno do teu nome. E como tu mesmo disseste, se dois ou mais estiverem reunidos em meu nome, ali eu estarei. Eu oro para que o Senhor, em pessoa, toque nesses corações. E que nessa noite possa acontecer aquele evento. Filhos voltando para o Pai. O que estavam perdidos sendo encontrados. Esse evento que provoca alegria no céu. Com teus olhos fechados, deixa eu te dizer uma coisa. Uma atitude tua nessa noite pode provocar essa alegria no céu. E eu te garanto, vai provocar uma alegria na tua vida, que nada vai poder tirar de você. Um encontro com a fonte desse amor, Jesus. Eu creio no que Deus está fazendo, eu creio no Espírito Santo e no seu poder. Eu creio que a obra dele não foi em vão. Eu creio que ele não te trouxe aqui à toa. Por isso, de uma forma muito simples e direta, eu gostaria de orar com aqueles que hoje se entregam a Jesus. Se tem alguém que gostaria de entregar a sua vida para Jesus nessa noite, levanta a tua mão bem alto, daí de onde você está, que eu quero orar por você. Levanta bem alto, deixa eu te ver. Você que gostaria de entregar a sua vida para Jesus. Com a outra mão você coloca no coração. A gente vai fazer uma oração agora. O teu gesto, a tua atitude de levantar um braço nessa hora que seja, está dizendo publicamente: sim, eu quero me entregar para Jesus. E o Senhor está olhando é para o teu coração. Talvez você ache simples demais, mas Ele é simples demais. Deixa eu orar por você. Pai, em nome de Jesus Cristo, eu oro para que o teu sangue, o sangue do teu filho que foi derramado naquela cruz, seja ministrado sobre cada um deles agora. Que as suas vestes sejam branqueadas. Que eles venham experimentar a alegria de serem filhos de Deus. E que todas as bênçãos prometidas para os teus filhos venham sobre a vida deles. Eu oro para que a partir de agora o Senhor comece a liberar decretos de vida, anulando completamente as acusações de Satanás contra a vida deles. Eu oro para que o Senhor despedace e anule toda a maldição contra a vida deles. E que o teu Espírito Santo desperte nesses corações o desejo de serem cada dia mais parecidos contigo, Senhor. Que a tua paz entre nessas vidas. E que a partir de hoje eles tenham brilho no olhar, por causa da tua luz que vai habitar dentro deles.
Que o Teu Espírito Santo encontre lugar dentro de cada um deles e que eles experimentem, Senhor, a transformação de glória em glória que o Senhor nos prometeu. Que os nomes deles sejam escritos no Teu livro e que o Teu nome seja escrito no coração deles. Eu oro para que a partir de hoje eles experimentem o Teu amor e que eles possam Te amar de volta. As Escrituras dizem, nós o amamos porque Ele nos amou primeiro. Eu oro para que essa obra seja completa e que eles deem muito fruto e que esse fruto permaneça. Você que levantou a sua mão, eu queria que você fizesse uma oração comigo em voz alta e vou pedir para toda a igreja fazer também, amém? Repete assim comigo, Senhor Jesus, nessa noite eu recebo o Teu amor na minha vida. Eu ainda não entendo tudo, mas a partir de hoje, que eu passe a Te conhecer, a Te experimentar, eu creio que Tu és o Filho de Deus, que morreu e ressuscitou, para que eu pudesse ter vida. Portanto, derrama sobre mim da Tua vida, Senhor. Que o Teu Espírito Santo me ensine a andar como um filho da luz. E que o meu modo de viver venha agradar o Teu coração. Eu creio em tudo que o Senhor disse a respeito de quem Tu és e a respeito de quem eu sou. Ensina-me, Senhor, dia após dia, e que eu esteja pronto para Te receber todos os dias e naquele dia. Jesus Cristo, Tu és o meu Salvador, o meu Senhor, e não há outro Deus além de Ti. Em nome de Jesus, amém. E amém. Está selado, amém? Deus abençoe, Pastor Felipe. Se é para ele, você pode fazer melhor, amém? Galera, chega aí, vamos orar para vocês. Orar para vocês. Seja mão aí, galera, vamos orar pelo ministério do Rodolfo. Senhor, nós somos gratos a Ti por ser família, por ser povo Teu. Louvamos a Ti, ó Pai, pelo mover, ó Pai, que está acontecendo no mundo todo, inclusive aqui no nosso meio. Obrigado, ó Pai, por essa graça, favor imerecido que o Senhor tem derramado sobre nós. E pedimos a Ti, ó Pai, que a Tua graça, a Tua unção, o Teu poder possa acompanhar Rodolfo, Senhor, a banda deles, Senhor, por onde eles forem, Senhor. Abençoa, Senhor, cada um deles, suas famílias, ó Pai, que o Senhor faça mesmo, ó Pai, prosperar na pregação do Evangelho, Senhor. Que sejam ricos, ó Pai, em anunciar as boas novas. E que centenas, milhares de pessoas, ó Pai, venham ao conhecimento do Teu amor e à revelação da Tua graça, ó Pai. Os abençoe, Senhor. Nós entregamos a eles, ó Pai, aquilo que temos de mais precioso, Senhor. A nossa fé, a nossa oração e a nossa bênção, Senhor, sendo derramada sobre eles, ó Pai. Os abençoe, Pai, por onde eles forem. No nome santo de Jesus que nós oramos. Amém. Amém. Cara, foi um prazer. Enfim, eu não vou dar despedida. Daqui a pouco vai ter alguém que vai dar despedida. Mas eu só quero, né, fazer os votos aqui. Cara, foi um prazer receber vocês aqui. De verdade. Galera da implantação, tá aí das implantações? Da onde que é aquela galera ali? Itajaí, legal. Galera da onde Itajaí, enfim. São Bento, não sei quem que tá aí. Cara, foi muito louco ter vocês aqui, ter junto. E só queria lembrar uma coisa muito nossa da onda, velho. Até o Kalel, para quem tava aqui no sábado, tava pregando sobre isso. Mateus 6,33, busque em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e essas coisas
lhe serão acrescentadas. Mano, presta atenção, cara, você só tem uma vida. Uma vida. Você não é gato. Tem até alguns que são bonitinhos. Mas mesmo sendo bonito, você não tem 7 vidas, você tem uma vida. Você tem uma vida. Essas horas que a gente passou aqui dentro não vão existir mais, cara. Elas passaram. O dia de hoje, ele só entrou para a história. Ele já não existe mais. Você só tem uma vida, cara. Observe e veja bem como você tem vivido ela. Eu não estou falando a respeito de moralismo, tipo, ah, estou usando drogas, sabe? Isso aí, por favor, né? É muito mais do que isso. Estou falando sobre dedicar uma vida para uma causa. Dedicar a vida por causa de Cristo. Cara, você tem uma vida. E que no nome de Jesus você não esteja entre aqueles que lá nos últimos dias vai se arrepender da maneira como você viveu essa uma vida que você tem.